Será que eu toquei errado? Bom, tem umas que tá difícil de enxergar também, né? Ré, não sei o que, não sei o que lá. Bom, enfim, tentei, gente. Bem-vindos. Ah, tá, acho que eu já vim. Tentei, não sei se eu toquei certo. Provavelmente não, porque se eu tivesse tocado certo ia dar algum achievement, né? Ah, cara, não sei. Acho que eu. Enfim. Em outra hora eu penso nisso. Vamos voltar aqui. Pra onde eu tava indo mesmo? Tá, eu vim de cá, vim pra lá. Vim pra cá. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Artista, músico. Então vamos indo nesse caminho aqui. Não sei se eu vou conseguir abrir essas gavetas. Ok, vamos indo. Ui! Esse aqui era um caçador. Se esses animais estivessem vivos, esse quarto seria a Arca de Noé. Nossa senhora, um monte de coisa decorando. Notas encriptadas por um paciente. Ela piscou, acordou com fome, esse pesadelo. Não, na hora da noite e ela escuta. Ela voa, vai, letal, silenciosa, ela grita. Assim como ela arranca você de dentro de você mesmo. Satisfeita, ela desce no seu ninho. E então, no meio do vento, anuncia a vitória. O olhar dela. Não, firme. Não, o apertar dela paralisa você. O sangue espirra enquanto ela se banqueteia. Ela incha e bate suas asas. E satisfeita, ela dorme. Nossa, aqui seria um negócio de um taxidermista? Novelas, né? Quer dizer, novels, né? Sempre tô confundindo. Parece que esse paciente tinha outros problemas de saúde além de outros. Interessante. Tá, eu vejo que os pacientes aqui realmente levavam seus hobbies ao extremo. Tá. Então aqui ficava um taxidermista. Ah, tem até um negócio ali. Opa, calma, calma. Oh. Não sei se é um problema do jogo, não sei se é um. Vamos lá. Não move, provavelmente não vou conseguir abrir. O que é isso aqui? Gabinete com coisas de emergência. Tá, eu preciso de alguma coisa pra abrir. Tá. No momento eu não tenho nada, tá. Sobre? Ah, não se move, tá. Aqui. Aqui tem coisa do mal. Sai, coisa do mal. E aqui? Aqui não tem nada. Também tô trancado. Ah, mas essa eu vou abrir um dia. Mas essa daqui é coisa do mal. Coisa do Kurbaka. Vamos ouvir. Tá, vamos lá. Caramba. Não vou ser capaz de vir pra cá, ok. Fechado. Ele vai precisar de uma chave, ele vai precisar de alguma coisinha. Ali é Urukubaka, não posso chegar perto. Então vamos fazer o caminho de volta agora, né?
Depois eu tento ver aquele negócio da música. Provavelmente vai dar algum achievement bonitinho, alguma coisa assim, mas eu vejo em outra ocasião. Tá, vamos lá. Não sei se é algum puzzle específico, mas acho que. Ih, caramba, ó, de novo frio. Eu não sei se eu tenho que especificamente começar a correr. Tá passando. Finalmente eu sinto meus dedinhos de novo. Tá, então vamos confirmar. Security, o negócio ali, o negócio vai pra cá. Tá. É, acho que agora eu tenho que tentar, sei lá. Tá, deixa eu só confirmar. Tá, ali a entrada, eu saio pra lá. Tá, beleza. Aqui tem algum elevador, alguma coisa que, se eu não me engano. Peraí. Não, vim pra cá, vim pra lá. Jardim. Coisa de filmadora, projetor. Não sei se é alguma coisa específica. Deixa eu dar uma olhada se alguma coisa específica mudou aqui. Não sei se ali já ficou iluminado, né? Não sei. Peraí. Qual lado? Não, ali tá trancado, não consigo entrar. Aqui no dining hall. Porque ela falou, ah, não posso entrar porque tá muito escuro, né? Vamos tentar. Tá iluminado aqui agora? Só por velas. Eu tenho quase certeza que não estavam acesas antes. Deixa eu ver. É aqui, né? É aqui. Ah, tá acesa a luz aqui. Não tá? Tá. Ah, aqui, ó. Não, ainda tá muito escuro aqui. Ah, só acendeu aquela ali. A tecla do piano que tem. Tadá! Chavinha! Uma chavinhazinha. Exatamente. O que eu acabei de tocar? Essas notas? Eu sinto algo indescritível e assustador. Eu não quero tocar essa coisa de novo, muito menos ouvir essa música novamente. Então, parece que na verdade era para você pegar só as notas que estavam cobertas pelo. Assim, porque a frase falou, ela não gosta de. Não gosta da luz, mas gosta da música. Então, na verdade, não era pra tocar todas as notas, era só pra tocar as notas cobertas, né? Ou. É só pra tocar as notas cobertas pelas sombras. O que é mais difícil ainda, porque tá mais difícil de enxergar, né? Mas enfim. Vamos lá. Vamos abrir agora isso aqui. Não? Ah, pensei que fosse aqui. Tá, então não é aqui. Bom, chavinha. Eu acho difícil. Isso aqui provavelmente não vai abrir. É só pra eu já eliminar.
Aqui. É obviamente que eu sei que não vai abrir. Só pra. Not that way. É, lógico que não vai. Nossa, por um momento achei que ia. Tá. Ali eu morro. Aqui não abre. Então vamos descer. Deixa eu até dar uma olhada em outras coisas que estão já trancadas pra olhar. O que mais? Ah, tá. O negócio do retroprojetor. Ou não, peraí. Peraí, deixa eu olhar de novo. Não, ali também não vamos conseguir pegar nada. Não, não pode ser esse negócio do retroprojetor. É? Vamos por parte. Já peguei a chavinha e. Tem alguma coisa que eu tô esquecendo de ver aqui? Bom, mas enfim, o negócio, vocês viram, né? Nossa senhora, meu computador tá dando umas putas engasgadas, hein? Isso não é problema do jogo, não, gente. Isso é problema do meu computador mesmo, tá? Olha só! Meu Deus do céu. Cara, será que é melhor eu dar uma pausa? Porque vai que o computador dá chabu. Onde eu estou mesmo? Aqui, é. Não, acho que não. Não, acho que não é aqui. Aqui é pra, na verdade, usar uma ferramenta. Ah, não, é sim. Peguei filmes, rolos de filme, nossa senhora. Isso explode minha cabeça, que eles tinham acesso a esses negócios de gravação de som. Tô tentando ler. O que tá escrito? Ariadne Elegante, 11/1/1920. E vamos ver a coisa assustadora que vai ter aqui. Vamos lá. Eu imagino se isso ainda funciona. Vamos descobrir. Claro, para mostrar coisa ruim funciona, que é uma beleza. Ahá, era exatamente. Essa é a doutora Berenice que eu vi lá no final do capítulo. Caramba, eu movo ela. Olá, doutora. Ai, que da hora. Curti. Posso falar? Olá, vamos, Ariadne. Como você está? Você se sente como você gostaria de falar hoje? Você sabe, eu acho que você tem razão. Mas eu não vejo as coisas como você. Nossa, em 1920 eu tinha gravado. Não, eu acho que até tinha. Não, tinha como gravar voz, mas eu não sabia que dava para gravar voz e filme ao mesmo tempo em 1920. Não, acho que já tinha filme falado. Oh, tô doida. É que numa instituição dessa já ter condições, né? Se você não quer falar, você pode desenhar. O que é que você queira fazer primeiro? Eu devo dar a Ariadne alguma coisa que ela possa usar pra pintar. Tem uma caixa ali na mesa. Aonde? Aqui? Ah, não, ali, ó. Ali pertinho. Pegar a coisinha. Pronto, peguei os negocinhos pra ela. Tô, filhinha. Desenha um pouquinho, vai. Turn off the light. It doesn't like the light. Nossa, desligue a luz, ele não gosta da luz. A Who luz? doesn't like the light, Quem não gosta da Ariadne? luz, Ariadne? Meu nome era pra ter sido Ariadne. Minha mãe queria que meu nome fosse Ariadne. Eu acho que. Soa mais interessante do que o meu atual, mas enfim. Ariadne é aquela personagem grega que. Ah, eu vou sair? Tá bom. É aquela personagem grega que deu o fio lá pro cara lá.
do labirinto do Minotauro? Ai. Quem é essa velha? It's me. Sou eu. We can listen to your box if you Nós podemos want. Escutar a sua caixinha se você quiser. Algumas vezes eu escuto você tocando ela para quando para não sei que lado, sua mãe não deu tempo de ler. Ariadne está esperando por a música. Caralho. E aí toda a merda aconteceu. Não, não. Você não quer escutá-los. Oh, you don't hear them. Você não vê eles ou os compreende. You don't see it or understand it. What don't I see? O que eu não vejo? Tell me me diga como em compreender você, Ariadne. Sleep, like Durma me, como in eu, my bed. Na minha cama. You want me to sleep with you? Você quer que eu durma com você? É normal se você não quiser dormir sozinha. Algumas vezes eu também fico Sometimes assustada de noite. Not here. Não aqui, em casa. Papai, mamãe e Elaine dormem lá e eles compreendem. When they understand. Sorry? Desculpe? Você quer dizer, você quer que eu durma na sua casa? Sim. Sleep there. Durma lá e escute a música. Doutora! E você vai falar comigo? Doutora, não faz essa merda não, doutora. Oh, quem é esse cavalheiro? Esse é o seu pai? Não, não. É o Sr. Neuer. Espera. O que foi que ela disse? Sr. Neuer? Daniel? Como isso é possível? Essa gravação tem 80 anos. Sentiu que a coisa ficou feia, fia? Ok, tem um monte de tinta, mas não tem nada que dê pra ler. Ah, primeiro repórteres do. É, os reportando os experimentos. Detalhes conduzidos pela doutora Berenice Pestergaard. Paciente Ariadne Legrand, terapista doutora Berenice, descrição. Os voluntários estão divididos em dois grupos, o grupo experimental e o grupo de controle. É, os 12 testes, né, foram colocados no, nas... Nossa, 12 testes... Não, os 12 alvos, né, de teste foram colocados em celas individuais. Os 6 que são do grupo de controle ao norte vão viver lá pela duração do experimento, mas não vão experienciar qualquer outra mudança além da sua rotina usual. Os 6 grupos do grupo experimental ao sul, incluindo a Ariadne, vão... É, tocar 2 ciclos da música da todos os dias, aproximadamente por 4 minutos. Esse procedimento vai continuar por 21 dias consecutivos. Notas. É esperado o paciente verificar que a melodia não tem efeito em pessoas e o fato é presumível para ajudar no tratamento da condição mental dela, o que não quer dizer que vai melhorar ou não respondendo aos outros tratamentos. De qualquer forma, indiferente do resultado, dado a idade, né, da paciente, eletrochoque não é recomendado sob qualquer circunstância. Ah, entendi. Então, putz. Então, ela pegou mais gente pra ouvir a musiquinha como grupo de controle pra tentar convencer a menina. Ó, nessas músicas não tem nada a ver. Nossa, tinha a impressão que eu ouvi alguma coisa. Não, acho que não. Ixi, Maria. Shit happens. Shit happenew. Shit happenew demais. Putz, eu acho que já sei onde eu tô. Que eu até já acendi a luz. Eu tô... Esses instrumentos estão horríveis. Eu tô no necrotério. Ou tô perto. Nossa, calma, câmera. Você vira rápido demais.
Nossa, câmera, calma, você tá se movendo muito rápido, tá me assustando. Ui. Ó. Daniel, quando eu conheci você, você era um inválido. Eu pensei que você ia terminar assim, como tantos outros amigos, mas eu não vou deixar isso acontecer. Caralho. Esses corpos, por 80 anos ninguém soube quem eles eram. E eles não. E ninguém quer saber mais nada sobre eles. Ok. Pelo menos já tem um lugarzinho pra me esconder. Se pá. Não tem água ou qualquer coisa que eu possa tirar daqui. Não vou conseguir abrir esse negócio. É quase um alívio. Não é muito não, né, fi? Pera aí. Você tá onde? Tá. Ah, tá. Ali é os outros locais que vão lá mais pra lá, né? Minha Nossa Senhora da Querubita. Oh, tem coisinha aqui. Tem uns negócios que tá bloqueando o acesso pra ala norte. A ala norte era o grupo de controle, né? Que... Pelo menos pra nós, aparentemente não importa. Nossa senhora, essas celas eu não vou ser capaz de ouvir nada que tá do outro lado. Ah! Então, nem pensar em entrar nisso aqui por enquanto. Que suplício, não sei o quê. Eles tentaram pegar as coisas depressa. Puta que pariu. Puta, então nem adianta tentar me aventurar nessas celas agora. Ai, caralho! Lega, lega, lega! É, ficou bem facinho. Aquele lugar tão escuro e frio. É, eu tô jogando na dificuldade mais fácil, lembrando a todos vocês, que também inclui. Se essa personagem aqui morrer, que eu tô sentindo que eu só vou ter uma chance, e como só tem essa personagem aqui, se ela morrer, eu vou ter que começar o capítulo todo do começo, e eu não tô nem um pouco a fim de fazer isso. Né? Bom, aqui eu já consigo ver alguma coisa. Ok. Tudo bem que eu entendo que esse negócio de permadeath faz parte da mecânica do jogo, justamente para dar o aflição, mas, cara, tem uma hora que não dá mais aflição, só dá irritação, entende? Bom, vamos ver isso aqui. Ah, o segundo experimento pela doutora Belenice. Paciente, blá, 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 monitorando experimentos, o repórter 31 do 1. Notas. Todos os pacientes desse grupo experimental desapareceram. Eu estava fazendo rondas na ala, né, leste quando eu comecei a escutar gritos vindo das celas. Eu fui naquela direção e tentei acalmar os pacientes, mas eles não estavam respondendo. Eu não tenho certeza se eles podiam me ouvir ou se seus gritos eram muito altos. Eu corri até a área de segurança e retornei com o gerente. Assim que ele abriu as celas, nós vimos que estava vazia. Nós podíamos ouvir barulhos assustadores ao redor de nós e era impossível ter certeza. Mas eu juro que os gritos mais altos estavam vindo do próprio quarto onde nós estávamos entrando. Além disso, assim que nós abrimos a porta, todos os gritos cessaram de uma vez. Nós checamos o resto das celas uma por uma e elas estavam vazias, mas ninguém se moveu. Moveu nenhum dos pacientes. O que diabo está havendo? Eu devo chegar ao final disso, né? Devo descobrir o que é isso. Doutorazinha. Berenice. Quem disse, Berenice? Está tudo abandonado. Bom, então esses corpos não são dos pacientes lá porque eles desapareceram. Tá, essas aqui são máquinas de suporte de vida. Ó. Vocês não vão se levantar para me encher o saco, né? Isso aqui não é um jogo de zumbi, carai. Nossa, esses corpos trazem memórias. Eu perdi a conta de tantas vezes que eu tive que identificar um amigo morto no necrotério. Maldita heroína. Espera, alguma coisa não está certa.
Por que alguém irá prender essa coisa com. E aprender esse negócio aqui com um cinto? Sim, se eu morrer, eu volto. Cinto quebrado. Tá cortado no meio. Ué, eu não vou mais interagir aqui? Tá bom. Pera, o que que é isso aqui? Pera, isso aqui? Ah, tá aqui. Pra cá. Essa luz é muito forte. Ela está alinhada com os refrigeradores. Por alguma razão, parece estranhamente reconfortante. Nossa, me deixa enxergar as coisas direito, filho. Nossa, tem um negócio ali pra pôr a mão. Cadáverzinho pra analisar. Cara, não consigo analisar por aqui. O que que é isso aqui? Nossa, isso aqui é um bisturi, mas. Nossa senhora, isso aqui funciona ainda? Ainda está bem, afiado. O que diabo aconteceu com essas pessoas? Quem fez isso com elas? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Tá. Bom, já sei como abrir aquela. Peraí, tem coisa aqui? Ah, não, era só a luzinha. Bom, já sei como abrir aquela caixinha de remédio agora. Que tá lá em cima. Não vou entrar nas celas agora, que eu não sou maluca. Mesmo com a. O alívio de saber que se eu ser Murió, eu posso voltar. O coraçãozinho dela batendo. Nossa, a serenidade dessa personagem é bem baixa. Porque eu tô no nível mais fácil, né? Não que seja tão fácil assim. Porque esse jogo basicamente tem três níveis. Mas a dificuldade são só duas. Tem três níveis de dificuldade. Não, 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 tem três níveis. Não, caceta, deixa eu explicar direito. São dois níveis de dificuldade. A diferença é que são três versões que o nível de dificuldade mais fácil não tem permadeath, que é esse que eu tô jogando. Aí tem de novo o nível de dificuldade mais fácil com permadeath. E depois tem o nível normal que eu tava jogando até o capítulo 4, que foi o Edgar Allan Poe, né? E se eu concluir. Quando eu concluir esse jogo, vai abrir um quarto level com um terceiro nível de dificuldade, que é o Lovecraft. Sempre Lovecraft é o mais tenso, né? Sempre. Era aqui que ficava a caixinha, né? Ah, aqui mesmo. Vamos lá. Temos aqui. Hã? Uma caixa fechada. Ó, essa caixa é pesada. Talvez eu deva pelo menos abrir para ver o que tem dentro. Hã? Flares? Ah, coisas de emergência. Se eu for carregar isso aí, pelo menos vai me ajudar a iluminar as áreas mais escuras. Ah, tá. Agora, o que que você tá fazendo numa caixa? Pode ser útil. Pelo menos eu posso usar para iluminar um negócio. Tá. Agora, eu queria muito entender por que que tem num negócio de remédios, né? Esses flares. Olá? Olha a pergunta que você faz, menina. Você tá andando nesse asilo sozinha, a porta abre, você fala, tem alguém aí? Hã? O que é esse som? É a canção que foi gravada. Olha, um cilindro de gravação. Super vintage. É absurdo. Eu não sei como eu vim aqui. Por que eu estou aqui? Eu realmente estou começando a acreditar na história da minha paciente? Tem alguma coisa que eu não consigo explicar. Pode ser só minha mente dando truques em mim, mas eu comecei a ver coisas.
E eu escutei a caixa de música da Ariadne e eu preciso entender isso. Tem alguma coisa ameaçadora nesse lugar. As velas não me ajudam a fazer o quarto melhor. Pelo menos tem raios de sol que passam pela janela, mas as sombras nesse quarto me fazem me sentir muito mal. Eu já limpei os negócios, tudo. Eu já até tentei tirar minhas roupas, mas eu realmente não me sinto com muita vontade de dormir nesse lugar. O silêncio aqui é opressivo, quase sólido. Ah, isso aí é a casa dela. Apesar disso, fica aquele fonógrafo fica ouvindo barulhos que eu não consigo ouvir nada direito. Ariadne? Onde eu estou? O primeiro sonho. Putz! Agora eu vou jogar com ela? Eu estou sonhando? Com certeza, pesadelo da grossa. Mas a gente vai ver esse pesadelo no nosso próximo vídeo. Porque eu não tô gostando dessas lentidões do meu PC. Vai que fecha aqui tudo de uma vez. Enfim, a gente se vê no próximo. Até mais. Ah, não! Tem que continuar! Bosta. Vamos lá! Eu não consigo atravessar essa porta. Eu não consigo ver nada lá dentro. Nada além de trevas. Bom, deve ser curtinho, então. Eu imagino. Não consigo abrir nada. Aqui que ela ficou. Tá, não posso atravessar essa porta. Peraí, eu tenho alguma coisa que me inventaram? O que, que é isso aqui? Ah, um apanhador de sonhos. Nada de ruim vai acontecer comigo, contanto que eu tenha isso comigo. Eu tô achando que você tá com muito... Tô ouvindo um barulho estranho. Ué. Ah, aqui, realmente. Demorou pra interagir com essa porta, hein? Essa é a casa. O que? O que é esse lugar? Ah, não, não, pensei que era outro. Angus Legrand pendurado. Por que eu estou vendo isso? Ler. Não, o quê? Como é que você conseguiu ler isso aqui? Isso aí é o quê? Está aqui, eu sinto de novo. Acontece algumas vezes durante a noite. Quando eu apago as luzes, quase sem perceber, eu consigo sentir uma passagem nos meus olhos. Eu consigo ver. E quando eu fecho meus olhos, está me observando com olhos que eu não tenho certeza, andando por entre as fronteiras, entre o estado acordado e o estado dormindo, né? Meus sonhos são estranhos e eu não consigo descansar. Quando eu acordo, eu lembro de ver coisas na distância, por entre a janela, que eu mal consigo dizer o que são. Ou então eu começo a ter um reflexo, né, numa superfície brilhante do rio, quando eu começo a caminhar braços em braços com a minha noiva, perdido no meio da lama da grande guerra. Outras vezes eu sonho com grupos me olhando. Ai, desculpa. E essa coisa está lá entre eles. Entre as suas faces cinzas sem expressão. Assim que eu percebo a existência dele, eu paro de ser capaz de encontrá-la. Eu realmente quero encontrá-la, né? O que tudo isso significa? Nossa, mas que idioma é esse? Ai. Mudou alguma coisa? Foi? O que mudou que eu não percebi? É esse busto aqui? Ah, não, sou eu! Esse sou eu! O que eu estou fazendo nessa pintura? Nossa. Pera aí, calma. Antes de eu mexer com isso...
Olha só. Tá. Nossa senhora, olha a cabeça desse negócio. Vamos tomar logo o sustinho que eu preciso tirar? É só eu, lógico. A Berenice, aliás. Eu. Acorde! Sou eu! It's me. Não tenho dúvida, sou eu. Acorde. Opa! Ouvi barulhinho de portas indo trancadas. Deve ser essa aqui que devia estar trancada. Deve ser isso mesmo. Essa porta devia estar trancada e agora destrancou. Eu me lembro desses quadros. Sabe quem foi. Sabe quem foi um dos personagens mais espertos desse jogo inteiro? Os personagens da universidade. Aquela menina lá e aquele outro professor. It's the same É o room, mesmo quarto, and yet it's mas ao mesmo not. tempo não é. Ih, caramba, agora aparece o jogo do Kojima lá, o PT. Que essa pessoa, o que é que aconteceu com ele? Ah, esse aqui é o escritor. Por que eu estou vendo essas pessoas? Ah, o mesmo quadro aqui. Oh, meu Deus. Ah, não, esse aí é o cara lá do antiquário. Quem é esse homem? Por que eu estou vendo isso? Tem mais coisa para ler aqui. Eu não ouso dar um nome, mas eu sei que está aqui. É uma presença que me segue para todo lugar e nenhum lugar ao mesmo tempo. As paredes e o teto, mas estão todos enterrados na minha mente, cavando por entre os meus pensamentos e pintando eles na cor do medo. Tudo está se tornando um pouco mais escuro a cada dia. Meu Deus, o que é que está acontecendo comigo? Quando está lá, é silêncio, eu escuto a melodia, fraca, lenta, maravilhosa, escura, sinistra, terrível e cruel. Se eu prestar atenção, aquelas notas impossíveis e acordes sobrenaturais estão ecoando das cavernas mais profundas, tentando me alcançar por entre meus ouvidos. Em meus sonhos, eu desço, em locais indescritíveis e eu imploro para nunca ser capaz de ver. Quando eu acordo, tudo que eu lembro é o terror. Aquela coisa está no fim da estrada, está ali. Eu sei que está ali e é o único lugar. E são sempre os mesmos. Ela está ali. Não, não está. É muito igual. É igual estar ali. E não pode ser. Eu não posso mais saber nada sobre esse mundo. Vamos ver o que tem de mal aqui. Sou eu de novo, né? Mas deve ser mais horrível ainda. Não? Não, vai ser. Acorde. It's me again. O que isso What does this significa? mean? Abriu de novo. Só pra aquela paz. Espírito. Eu sei que posso abrir de boa a porta. Quer dizer, não sei, né? Ah, vamos lá. Será que vai ser mais um loop? Os quadros mudaram? Não. Mais ou menos. Bom, vamos lá. Eu posso ouvir aqui também? Tá nada, podemos ir. Mesma sala. Mas agora. Ui! Meu Deus, onde eu estou indo? Bom, eu já tô vendo que esse jogo aqui já está fazendo uma grande homenagem ao frustrado Silent. Nossa, já deu um medo essa imagem aqui. Nem vi de perto, já deu medo. Essa do Silent Hills, que o Kojima ia fazer, né? O que agora foi.
O que isso tem a ver comigo? Putz, é o Daniel. Quem é essa pessoa? Eu nunca vi ele antes. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Volta aqui. Eu ia falar, e você não tá admirada em ver uns objetos modernos ali? Bom, acho que ela é a última coisa que ela deve estar preocupada em ver, né? Essa velha mulher é do desenho da Ariadne. É a Ariadne, de acordo com ela mesma. Nossa, a menina desenhava bem, a ponto de você reconhecer tão bem uma feição. Bom, vamos lá. Nossa senhora. Está atrás de cada porta, esperando por mim a cada passo. Está nos buracos do teto, esperando por mim enquanto eu passo por baixo. Em cada sombra, em cada cantinho, esperando por mim até que eu vire as minhas costas. Está nos espelhos, esperando para mim olhar. Será que ela sabe que eu sei disso? Por favor, me diga que ela não sabe. Não, não, não. Se ela sabe que eu sei, ela vai vir por atrás de mim. A melodia fica girando e... enfim... fica girando e mexendo, tocada para aqueles instrumentos grotescos que nenhuma pessoa deveria ter criado. E começa com esse tipo de barulho, né? Esse arranhado som, que lentamente começa a se transformar até que possa ser escutado, apesar de todo o arranhado e angústia. Eu quero fechar meus olhos, mas eu já estou dormindo. Eu não posso, eu não consigo, eu não quero ir lá. Esses não são pesadelos, isso é mais do que isso. Eu desejaria que fossem pesadelos, mas eles se foram. Eles morreram de medo um bom tempo atrás. Tudo que restou é o horror do platô, apenas a presença e os ecos da música. Eu quero desaparecer, parar com o sofrimento e tormento que eu nunca quero escutar ou ver nada de novo. Eu quero parar de sentir isso. Eu quero suportá-lo, mas eu não, mas eu tenho que terminar. Eu devo fazer isso. Eu devo ir até lá. Essas palavras são da própria Ariadne. Eu acho que essas palavras são da própria Ariadne. Ariadne não, da própria doutora Berenice. Agora tá com medo, hein? Oh, meu Deus, o que tá acontecendo comigo? Que caverna escura que eu estou. Ah, mano, vou abrir de boa, não vou ficar escutando mais não. Oh, oh, agora é corredor? Ah, não. Nossa. Está aí. É a própria. Devo tirar a máscara? Sim, né? Não tem mais. É ela. Droga. Eu acho que eu dormi. As velas praticamente já. Peraí. I don't know what I contemplated in my dreams, but it felt so real. It almost felt like I was moving forwards, or rather downwards. But I don't know towards what. Berenice decided to investigate Ariadne's story, and she found something. I need to keep looking into this. Ok, calma. A Berenice falou, nossa, eu acho que eu acabei dormindo. As velas já derreteram até o final e o cilindro de gravação já tá no fim. Eu não sei se eu dormi, eu não sei o que aconteceu. Parecia que eu estava indo cada vez mais fundo e não sei quem, não sei o que lá. Agora, pequeno detalhe bobo. Esses cilindros de gravação aqui, eles eram bem curtinhos. Eles não iam aguentar um tempo tão longo assim pra ponto de uma pessoa dormir e acordar. Eles duravam tipo o quê? 3 minutos? Menos? Bom, eu não sou uma especialista, mas acho que era isso. Esses cilindros eram bem limitados. Bom, enfim, agora sim, né? Deixa eu ver. Ah, agora sim, eu posso salvar e sair. Então a gente continua no próximo vídeo. Até mais!